Deu vontade agora de tocar uma música. Aliás, a música que sempre está perto da gente, assim, a música que a gente toca, faz parte do nosso repertório, que é o Cinema Paradiso. Música do Ennio Morricone. É trilha sonora de filme, né? É, esse filme. O filme é belíssimo, né? Cinema Paradiso aí, música do Ennio Morricone, compositor italiano, filme é belíssimo.